must be a kind of blind love. I can't see anyone but you. The moon be high. Uma distribuição Columbia Pictures Television. Versão brasileira BKS. Eu sinto muito. Você quer que eu prepare uns ovos? Tudo bem. Eu como alguma coisa no caminho. Nick, eu preciso de dinheiro. Pra quê? Livros. Eu preciso comprar mais 3 livros. Você só tem uma classe? Você já comprou 2 livros? Eu sei, mas é importante. Eu tenho que comprar um sobre dificuldades de aprendizado, um de psicologia infantil e um de atividades especiais. Mas eles é que deviam fornecer os livros. Eu sei, mas não fornecem. E quanto?